puxar uma partida aí do Lúcio Ball. Puxar uma partida aqui do Lúcio Ball, tomara que não demore muito. Aí contrapartida. Quando não começa aí, vou mostrar as skins aí. As skins, ó, nova. Foi do ano passado. Desse ano aí, como tá show. Soldadão aí, churrasqueiro. Sobra aí, tá show, mano. Show. O Reaper. É, show partida. Vamos aí para a partida. Ah, Subol. Vamos jogar na Austrália. Esses são os jogos de verão. Todo mundo junto. E aí? Três. Aí, valeu! Opa! Essa é a minha batida! E aí, estão sentindo? Pega uma porra de uma seita ainda. Defesa brilhante! Defendeu! E aí, estão sentindo? O laço da porra, boy. Quem quiser. Quem me viu no Xbox, quem quiser me adicionar aí pra jogar aí, beleza? Vou dar o BR aí. Aí nós joga aí, beleza? Na live aí. Me adiciona no Xbox aí. Nós. Vai lá! Alex, Alex. Aí alguém chama um médico. Eu preciso de cura. Eu preciso de cura. Opa, essa é a minha batida. Vamos.
Caralho, 3 gols, hein, Alex? Tá bem, boa. Show, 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 Alexão! Parabéns, Alexão! Solta a batida! Gol de placa! O toque do Alexão. Vai, Alex, vai, Alex, vai, Alex. Vai. Vamos esculachar. Eu senti. Se entrega a batida. Vamos esculachar. Voltei aqui, mas não teve nada. Vai. Vamos ganhar bonito aqui, hein? Vocês vão fazer um. Dá um salve aí pra toda a família game aí, beleza? E mandar um salve pra todos os amigos da live aí. E é. Vai, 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 vai. Falta um minuto para terminar a partida. Opa, essa é minha batida. Vai, Alex. Vai. Aumenta o volume. Ouviram isso? Vai, filho, vai, filho, vai, filho. O time é imbatível. Volume máximo. Termina a partida. Vamos ver o que eu ganhei. Vamos abrir a caixinha. Saiu uma vazada de fundo aí, desculpa aí, galera. Beleza? Vamos esculachar! Tá na hora. Valeu! Oh, incrível! Sou eu que mando nesse show! Vou puxar da partida aí pra. Dá uma live gostosa pra vocês. Eu acho. Acho que eu gravo esse Lúcio Ball com os brother pra ver como fica com mais jogadores. Bem-vindos ao Rio de Janeiro! Lá do Rio de Janeiro! Bem-vindos ao Jogos é só de Verão. E calor o dia inteiro! Vai lá, vai, vai, Lucinho, Lucinho, Lucinho. Tranquilão, tio, tranquilão, tio, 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 tio. Vai, filho!
Filhão! Cara, defendeu meu, cara. Defendeu mesmo, hein? Puta que pariu. Aí eu fui e boto pra dentro. Caralho, bucê. Desculpa pelo balão aí, brodinhos. Não, foi o cara. Ele me cumpriu automaticamente. 3, 2, 1. Aqui é o Lúcio Ball. Vai, vai. Vai. Vai, leva. Oh, o cara tirou. Eita! Olha aí os penetra! Aumenta o volume! Não, tem alguém dentro! Valeu, valeu! Valeu, valeu! Aproveita, coitado! Poxa, mano! True three! Essa aí, rapaz. Bonito, bonito, bonito. Olha, elaborou, boy. Tem até o truque que elaborou. 3, 2, 1. Vai. Vamos já. Puta que pariu, que fez um contra. Poxa, mano. Foi eu, puta que pariu. Desculpa aí, a galera, os inscritos que é criança aí, desculpa aí pelo palavrão, beleza? E aí, estão sentindo? Defendeu! E o tio fez besteira ali, o tio, tio, tio. Vai. Cara. Cara. Quase. Ah, bagulho. Aí, vai. Porque saiu o Alex, saiu aquele outro cara do time, mano. 3, 2, 1. Solta a batida. Volume máximo. Vai, vai filho, vai filhão. Oh, ai, que jogada! Três, dois, golaço. Eu ganhei 3 skills lendárias. Aonde? E aí, estão sentindo? Vai, vai, vai. Aumenta o volume. Só 10 segundos. Solta a batida.
Mano. É isso aí, galera. Vou parar a live aqui, vou abrir a caixinha com vocês aqui. E vamos ver o que vai dar aí, galera. Jogada da partida. Quem gostar do vídeo aí, deixa um like aí. E se inscreve no meu canal e me adiciona aí na live aí se vocês quiserem, beleza? Pra não jogar aí. Vamos abrir aqui a caixa. Vocês vão ler o fundo e ignora aí, beleza? Vamos abrir a caixa aqui, vamos ver se aí é alguma coisa boa. Animocaria do baixa. Esse três aí. Eu sou a número um. E é isso aí. Fui, galerinha amada do meu coração. E fique aí com Deus. Valeu.